No Brasil colonial, enquanto a escravidão destruía vidas, uma figura surgia como símbolo de resistência: Zumbi dos Palmares. Zumbi nasceu em 1655 e foi um dos líderes do Quilombo dos Palmares, uma comunidade de escravos fugitivos que resistia ao sistema opressor. Palmares era mais do que um refúgio, era um símbolo de esperança e liberdade para aqueles que fugiam da escravidão. Ele acreditava que a liberdade era um direito inegociável e lutou até sua morte, em 1695, para garantir que Palmares se mantivesse no local livre da opressão. A luta de Zumbi ecoa até hoje. Seu legado é celebrado no Dia da Consciência Negra, 20 de novembro, uma data que nos lembra a importância de resistir contra a injustiça e a opressão. A Lei 10.839 tornou obrigatório o ensino da história e cultura afro-brasileira nas escolas. Essa lei é uma vitória para o reconhecimento da importância das contribuições negras para a nossa história, garantindo que as futuras gerações conheçam heróis como Zumbi.